Apoio House On, a Home Store. E a gente vai agora ao vivo para a casa da TVE, na Feira do Livro de Porto Alegre. Boa noite, Dalva Bavaresco. Quem quiser aproveitar as promoções tem que correr nesses últimos dias. Boa noite, Daniel. Boa noite a todos. Falo aqui direto da Praça da Alfândega. Pois é, a Feira do Livro está terminando, entrando na reta final. A partir de amanhã vão restar apenas 4 dias para quem quiser visitar ainda a feira, procurar algum livro, participar da programação cultural variada que tem por aqui. Entre as pessoas que estão aproveitando essa reta final para conhecer um pouquinho da feira desse ano, está inclusive o governador José Ivo Sartori, que está fazendo um passeio pela Feira do Livro nesse momento. E para quem vier para a feira, é um bom momento para aproveitar também alguns saldos que existem por aqui. Os saldos, os balaios, são os que mais fazem sucesso na feira. E é possível encontrar algumas raridades, alguns livros muito raros e também por preços acessíveis. É o que a gente confere agora na reportagem. Para quem quer comprar na Feira do Livro e gastar pouco, os balaios de saldo são uma excelente opção. Neles é possível encontrar obras dos mais variados gêneros de Barbada. Encontro livro de romance, policial, autoajuda. Josué está procurando nos balaios um livro para o filho. É uma boa oportunidade de encontrar uma boa obra, um preço razoável, né? Maximizar o nosso dinheiro em época de crise. Para os leitores que têm algum receio em comprar nos saldos, é importante saber que os preços baixos não estão associados à qualidade das obras. Muito pelo contrário, tem muita coisa boa nos balaios. O segredo, né, é colocar livros de qualidade a um preço que as pessoas possam comprar. Então nós colocamos livros, né, estão na livraria, nas estantes, separamos, avaliamos a qualidade deles e colocamos a venda a um preço razoável. Sempre de olho nos saldos, esta estudante encontrou em meio a centenas de livros em promoção o título que tanto procurava. O Copacabana, do João Antônio, que eu já li, mas eu não tinha, foi emprestado, não tinha, que é um escritor que fala muito sobre o Rio de Janeiro marginal, que eu gosto bastante. Frequentador assíduo dos balaios da feira, para seu Júlio, o valor de um livro é imensurável. Sem livro não existe civilização. Bom, é bem como diz aqui, olha, os preços são diversos, então é só vir para a Feira do Livro, dar uma boa pesquisada, que dá para encontrar um pouco de tudo. As bancas ficam abertas até às 9 horas da noite, ainda dá tempo de dar uma passadinha aqui. E no próximo bloco eu volto com mais informações. Apoio House On, a Home Store. E por falar em literatura, atrações também não faltam na Feira do Livro aqui de Porto Alegre. Dalva, qual a programação de hoje à noite? Hoje, logo mais, daqui a pouquinho, às 8 horas da noite, ainda tem um espetáculo de canto e dança que vai contar a história do tango. Esse espetáculo acontece, é o Tangueando Sempre, ele acontece no Teatro Carlos Urbim, daqui a pouco, então, a partir das 8 horas. Quem também está fazendo parte da programação da Feira do Livro de Porto Alegre é o Tribunal Regional Federal da 4ª Região. Eles estão com um estande aqui na Feira do Livro e hoje também entregaram um certificado de naturalização para um estrangeiro. Veja como foi. Michael guarda com orgulho o certificado de naturalização. Ele é cubano, se casou com um brasileiro e há 5 anos decidiu viver aqui. O processo para conseguir a naturalização durou 2 anos. Com alegria no rosto, ele faz planos. Eu tive que ir até Brasília para lá contar a minha história e ver que precisava da certidão para fazer meu passaporte, para conseguir viajar. Também que quero fazer um concurso público que antes não conseguia, a partir de hoje eu consigo já. E estou muito, muito, muito feliz. Para o presidente do TRF4, o momento trouxe uma lembrança especial: a naturalização do avô, vindo da Ucrânia aos 13 anos. É um momento para mim, tem um significado, além desse funcional, algo pessoal, familiar. Uma memória afetiva muito agradável, que eu lembro a alegria do meu avô quando retornou à casa com o documento dizendo que ele era brasileiro. Ser brasileiro, ser acolhido, sentimento que se repete com Michael. Agora definitivamente em casa, agora tenho todo o direito. Agora posso fazer qualquer coisa, não vou fazer nada, né? Mas se acontece qualquer coisa, eu não sou deportado.
E amanhã tem mais Feira do Livro de Porto Alegre. As bancas aqui da área geral abrem sempre ao 12h30. Já a programação infantil começa mais cedo, infanto-juvenil, melhor dizendo, mais cedo, a partir das 9h30. Eu vou destacar ainda algumas atividades da programação de amanhã. Quem quiser acompanhar um bate-papo com o patrono da Feira do Livro do ano passado, o escritor Ayrton Ortiz, pode vir aqui para a feira às 14h, que ele vai estar conversando com estudantes. Depois disso, às 14h30, tem também um ciclo de leituras dramatizadas que falam da obra de William Shakespeare. Programação completa, sempre você pode conferir no site da Feira do Livro. E nós voltamos em breve com mais informações da Feira do Livro. Continuamos acompanhando nos programas Canal Aberto, à 1h e segunda edição, às 19h30, trazendo então as novidades do evento para você. Por hoje era isso, nós voltamos então amanhã com novas informações. E agora, Daniel, boa noite para você, voltamos aos estúdios.